Boa tarde, meus caros amigos. Estamos já a criar as condições técnicas para mais uma live, tudo em prol da sociedade. Como já andamos a publicar durante a semana, hoje teremos três convidados de luxo mais uma vez. E para fazer lembrar que é a primeira edição de 2021. Vamos fazer uma reflexão sobre o impacto da Covid-19 e suas consequências para a vida social, política e econômica. E serão nossos convidados, como já dissemos e fomos publicitando durante a semana, a doutora Benilde Miguel, que é médica, o mestre Marcelino dos Santos, que é sociólogo e mestre em História da África, e o doutor Francisco Gung, que é economista. Vão nos levar a fazer uma reflexão hoje sobre o impacto e as consequências da Covid-19 na vida social, política e econômica. Não percam, é já daqui a 30 minutos. E quem perder esse momento único, esse momento ímpar, está a começar mal o ano de 2021. Podem ter a certeza que será um momento extraordinário. Pronto, a música que está ao fundo é a música do Odriz, nosso caçula aqui da casa, o novo membro da TRX, e vale a pena ouvir, tem qualidade. Uma música muito interessante e já é um sucesso nacional e internacional. Mas meus caros amigos, nos acompanham todos os domingos. Gastando os vossos preciosos megabytes para nos acompanhar nas nossas lives. 2021 será melhor do que 2020, podem ter a certeza. E cada um de nós que nos acompanha pode ser o próximo convidado. Então vamos aí nos preparando. Hoje está a acompanhar o outro, amanhã pode ser a sua vez. Estaremos sempre aqui, esperando sempre a vossa garra, a vossa determinação, a vossa força. Vocês que imparável e incansavelmente têm-nos apoiado. O projeto só existe, só continua com esta garra e com esta determinação, porque vocês estão do outro lado. Se não fosse por vossa causa, acredito que esse projeto não existiria. Aproveitar, ficar em casa ao máximo, para nos prevenirmos da Covid-19 e ficando já aqui a fazer o exercício da nova febre que vem ali associada à Covid-19 com uma mutação diferente. Então nós temos que nos preparar e estar cada vez mais prevenidos para não termos problemas de saúde. Por outra coisa, já pararam para pensar, se calhar até seria um dos nossos temas. Nós, na verdade, olhamos para a saúde só sob o ponto de vista curativo. Quer dizer, estou doente, vou ao hospital, enquanto não sentir nenhuma dor, nem vou lá fazer consulta, nem me preocupo com o meio circundante para saber o que é que se passa comigo ou não. Mas eu acho que seria bom refletirmos sobre a questão da medicina preventiva. Olharmos para essa questão da medicina preventiva, acho que seria todo interessante. Está aí o Dr. Sema, que está também online, está nos acompanhando. Dr. Sema, ficamos com o compromisso de fazer uma reflexão e agora com mais curiosidade, porque há uma nova lei sobre a contratação pública, Dr. Sema. Vamos acompanhar, vamos com certeza este ano fazer uma reflexão sobre a contratação pública, os contornos que isso dá, quais são as novidades que a lei traz, o que teremos afinal de novo que pode contribuir para a desburocratização do processo de contratação. E pronto, acho que não percam, seja daqui a pouco. Era só para alertar aqueles que estavam assim um pouquinho distraídos. Já daqui a pouco a nossa live, 17 pontualmente, teremos o Dr. Marcelino, o Dr. Francisco Gung e a Dra. Benilde Miguel. Meus caros amigos, com muito gosto, estou
estaremos à vossa espera.